E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos à Fazendinha Chapéu do Gato. Estamos aqui para mais uma lida, meus amigos. E como vocês podem ver, o fazendeiro tá ali esperando o seu Juca chegar do campo, porque o fazendeiro quer que o seu Juca dome a mulinha, meus amigos. Aquela mulinha brava, a mulinha caborteira. Ali tá ela, meus amigos. Ela tá aqui no estábulo, pessoal. Quando o seu Juca chegar, a gente vai colocar um laço no pescoço dela e vai puxar ela aqui pra fora. Vou matar ela ali no palanque, meus amigos. Isso mesmo. A gente vai estar atando ela ali naquele porrete ali, ó, que tá fincado no chão. Vamos amarrar ela aqui pro seu Juca subir em cima e dar uma corcoviada. Não é, seu Juca? Olha só onde que estão as vacas, meus amigos. As vacas estão tudo ali no mato comendo pasto. Tem até um bezerrinho ali, pessoal. As vaquinhas saíram da mangueira e vieram pra cá hoje. O fazendeiro deixou elas ali, meus amigos. Vamos deixar elas ali, que elas estão quietinhas, né, pessoal? Estão comendo um pastinho que tem ali. Elas ficam quietas por ali mesmo. Então vamos acompanhar o seu Juca. Seu Juca já tá chegando aqui. Não é, seu Juca? Tem uma surpresa pra ti, homem. Tem uma lida complicada hoje, seu Juca. Vai ter que montar na mulinha, seu Juca. Isso mesmo, já te prepara, homem. Te prepara pra cair uns tombos já. Mas o seu Juca falou que não cai, meus amigos. Vamos ver então. Seu Juca tá chegando aqui no estábulo, pessoal. Vai deixar o cavalo dele aqui também. Como vocês podem ver, o peão e a peã estão ali, ó, sentado na cadeira, pessoal. E o seu Juca vai descer do cavalo agora. Vamos tirar a mula dali de dentro. Não é, fazendeiro? O fazendeiro chegou aqui pra conversar com o seu Juca, meus amigos. A gente vai colocar uma corda no pescoço da mulinha e a gente vai puxar ela pra fora. Aí a gente vai levar e vai atar ela lá no palanque onde eu falei pra vocês. Então vamos se preparar pra lida, seu Juca. Não vamos perder tempo, meus amigos. Vamos colocar uma corda no pescoço dela aqui, ó. Vamos colocar uma corda e vamos puxar ela aqui pra fora, meus amigos. Essa mula caborteira, essa mula não para, meus amigos. Ela corcoveia demais. Vamos domar ela. Não é, seu Juca? Então vamos abrir aqui, meus amigos, a porteira. Olha só, já tá puxando ela. Ela tá vindo aqui, abriu sozinha. Era mula, era mulinha. Ho, ho, era mula. E não sai do vídeo, meus amigos. Acompanhe nós até o final. E daqui a pouquinho a gente vai estar mandando aquele forte abraço. O Eric tá puxando a mula aqui pra nós. Puxa ela pra lá, Eric. Era mula, era mulinha. Ho, ho, era mula. O Eric vai atar ela aqui no palanque, meus amigos. Ata ela aí pra nós, Eric. Pra ela não fugir, guri. Que o seu Juca vai subir em cima dela. Muito bem, meus amigos. Ela tá quieta ali, pessoal. Tá quieta nada. Tá pulando. Tá corcoviando. Era mula, caborteira. Era mula. Ho, ho. Acalma, mula. Acalma. Acalma ela, fazendeiro. O fazendeiro tá ali tentando acalmar a mulinha, meus amigos. Era mula. Ho, ho, era mula. Assim ela vai acabar escapando, meus amigos. Acalma ela, fazendeiro. Era mula. Ho, calma, mulinha. Acalma. Olha só, meus amigos. Ela tá puxando, tentando se soltar, mas não consegue. Era mula. Ho, calma, mulinha. Acalma. Era mula. Muito bem, turminha. O fazendeiro conseguiu acalmar ela aqui, pessoal. Muito bem, fazendeiro. O fazendeiro acalmou ela. Seu Juca vai aproveitar e vai montar no lombo dela, meus amigos. Olha só a mulinha ali, ó. Calma, mula. Era mula. Ho, ho. Era mula. Era mulinha. A gente vai domar ela, meus amigos, pra tá usando ela na lida. A gente já teve mulinha aqui na fazenda, só que essa aqui é caborteira. Essa aqui não para, meus amigos. E como vocês podem ver, pessoal, o fazendeiro conseguiu acalmar a mulinha aqui. E o seu Juca vai ter que aproveitar e subir nela. Aproveita pra montar na mula, seu Juca. Vamos acompanhar o seu Juca, meus amigos. Seu Juca já subiu na mula. Seu Juca tá bem agarrado ali, pessoal. A gente vai soltar a corda ali e o seu Juca vai sair corcoviando. Muito bem, a corda foi soltar. Seu Juca vai começar a pular. Te segura firme, seu Juca. E olha só, meus amigos, seu Juca tá pulando. Seu Juca tá quase caindo. Te segura, homem. A mula pula muito, meus amigos. Ela corcoveia pra um lado, ela corcoveia pro outro. Mas que barbaridade, tio.
Te segura, seu Juca! Olha só, pessoal! Será que a mulinha vai derrubar o seu Juca? O seu Juca falou que não vai cair, meus amigos. Mas o seu Juca é um bom domador. Olha só, meus amigos. Tá andando de ré com a mula ali. Era mula! Era mulinha! E a mulinha tá se cansando, meus amigos. A mulinha tá ficando cansada. E o seu Juca tá domando ela. Seu Juca tá controlando ela já, meus amigos. Seu Juca, vai lá naquelas vacas, homem. Sai daí de trás, rapaz. Vai cair aí, homem. E o seu Juca aqui domando a mula ainda, meus amigos. Seu Juca, leva a mulinha até a vaquinha lá pra ver se ela vai. Seu Juca vai tentar comandar ela, meus amigos. Será que o seu Juca consegue comandar essa mulinha aqui, pessoal? E lá foi o seu Juca, turminha. Tá domando a mulinha ainda, pessoal. Mas enquanto o seu Juca doma a mula, a gente quer aproveitar pra tá mandando aquele forte abraço. E o abraço de hoje vai pra quem, seu Juca? Vamos tá mandando um abração pra nosso amiguinho Rafael Claus, de Ibipeba, na Bahia. Mais um abração pra nosso amiguinho Henrique Nicole Correia, de Orizona, Goiás. Mais um abraço para nosso amiguinho Benício Ribeiro Cordela Melo. Mais um abração pro nosso amigão David Miguel. Mais um abraço pro nosso amiguinho Isaac Passos. Um forte abraço e obrigado pelo carinho, família. Olha só, turminha, os cavalos acabaram fugindo tudo da mulinha. Ficaram com medo da mula, saíram correndo. Vamos levar eles pra lá de novo. Era faísca, vamos tocar a faísca, meus amigos. Lá foi a faísca, vamos tocar o cavalo fumaça também. Cadê o pé de pano? Pé de pano tá pra cá. Era pé de pano. Ho, ho, toca pé de pano. Lá vai o pé de pano, meus amigos. A mulinha foi pra ali, pro lado das vacas. Os cavalos saíram correndo pra cá, essa mula corcoviando. Mas que barbaridade, tchê. Pessoal, como vocês viram, o seu Juca acabou de domar a mulinha. A mulinha tá comportada agora, meus amigos. Vamos pegar e vamos dar uns fardos de feno pra ela. A caminhonete vai chegar aqui, meus amigos. Olha só, tem dois fardinhos de feno na carroceria da caminhonete. Vamos abrir a tampa traseira ali, meus amigos. Vamos descer a tampa e vamos colocar ali. E vamos ver se ela vai vir aqui comer, pessoal. Não é, seu Juca? Vamos dar uns fardinhos de feno pra ela, seu Juca. Ela tá comportada agora. Vamos abrir aqui então, turminha. Vamos abrir e vamos colocar um fardinho de feno aqui na tampa. Vamos colocar um em cima da tampa ali pra ver se ela vai vir aqui comer, meus amigos. Seu Juca vai vir junto com ela, pessoal. Vamos largar um aqui, ó. Muito bem. Vamos ver se seu Juca vem com ela aqui, pessoal. Vamos ver se ela tá obedecendo o seu Juca. Não é, seu Juca? Vamos lá, seu Juca. E lá foi o seu Juca, meus amigos. Foi com a mulinha. E a mulinha tá andando bem, meus amigos. Essa mulinha vai tá boa pra tá indo nas lidas. E já tá comendo ali, pessoal. Ela tá comendo aquele fardinho de feno ali, turminha. E se você está gostando do vídeo, não se esquece de tá deixando aquele super like. Não é, seu Juca? Muito bem, pessoal. Tem mais um fardo de feno que a gente vai largar pro lado de cá, ó. Vamos largar aqui e vamos deixar ela comendo, meus amigos. Vamos deixar ela encher a barriguinha dela, pessoal. Então tá, seu Juca. A lida de hoje foi essa, meu amigo. Olha só quem tá chegando aqui. A faísca tá chegando pra comer também, mas que barbaridade. Então tá, pessoal. Obrigado por ter acompanhado nós até o final. Fiquem com Deus e a gente se vê na próxima. Tchau. Yeah.